time do coração, justamente no domingo em que temos o maior clássico do futebol paranaense entre esses dois times que já conquistaram o título brasileiro, que foram os finalistas do Campeonato Paranaense na temporada passada, que se enfrentam pela primeira vez em 2017. O Atlético com um time alternativo, né? Isso tem sido corriqueiro nos campeonatos estaduais, não poderia ser diferente, já que os titulares estão sendo preservados para o jogo da quarta-feira pela Taça Libertadores da América, o jogo que vale vaga na fase de grupos da competição. E o Coritiba também joga no meio de semana, tem um jogo importante, a partida é contra o Asa, quinta-feira, pela segunda fase da Copa do Brasil no Couto Pereira, às 21h30, mas diferente do Atlético, o Coritiba, por uma questão de estratégia do seu treinador Paulo César Carpegiani, coloca o que tem de melhor em campo para enfrentar o seu principal adversário nesse domingo. Esse é o clima, essas são as primeiras imagens do estádio Atlético Paranaense em Coritiba. Daqui a pouquinho, todos os detalhes do primeiro Atletiba de 2017 para você. É só ficar ligado, a gente volta já com os nossos repórteres em campo, ouvindo os jogadores e os técnicos antes da bola rolar para Atlético e Coritiba. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Atlético, Atlético, conhecemos teu valor. E a camisa rubro-negra só se veste por amor. E a camisa rubro-negra só se veste por amor. Muito bem, nós estamos de volta. Imagens do Estádio Atlético Paranaense. Gente, que bacana, né? A gente poder acompanhar, você não ficar sem futebol nesse domingo de Atletiba. Esse pioneirismo adotado aí por Atlético Paranaense e por Coritiba, para que você, torcedor, possa acompanhar o maior clássico paranaense nesse domingo, nessa partida válida pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. Então vou convocar você, torcedor do Atlético, para que entre no canal do Atlético no YouTube, para que se inscreva. Você que entre na página do Atlético Paranaense no Facebook, dê aquela curtida para seguir, para acompanhar as informações do Furacão. Você, torcedor do Coxa, faça o mesmo no canal oficial do Coritiba no YouTube, se inscreva. E você dê uma passada ali pela página oficial do Coritiba para dar aquela curtida e para receber atualizações também das informações do seu time do coração. Felipe Rolim vai estar comigo aqui na transmissão. Rolim, inovador, bacana demais essa iniciativa do Atlético e do Coritiba para que os torcedores possam ter aí o maior clássico do futebol paranaense no YouTube e também no Facebook nesse domingo, já que na TV não foi possível, né? Boa tarde, bem-vindo à nossa transmissão. Muito boa tarde, Giovanni Martinello, boa tarde especial para os torcedores do Furacão, para os torcedores do Coxa, para todo mundo que está aí nas redes sociais, no YouTube, acompanhando essa partida que passa por cima de qualquer programadora, vai direto aí para casa, para o celular, para a melhor maneira que você tem aí para assistir ao jogo, para quem não está na arena. E uma decisão dos clubes que se começa a virar tendência no mundo, é pioneira no Brasil, um clássico desse tamanho feito para o YouTube, lembrando que a Copa do Rei na Espanha é feita só para o YouTube, jogos ao vivo são só no YouTube. A seleção inglesa já fez jogo só no YouTube, de maneira experimental. E aos poucos, o que é experimental vai virando tendência, o que é tendência vira moda e daqui a pouco pode ser uma coisa comum. E aí o torcedor do Coxa, o torcedor do Furacão pode dizer, eu vi o meu clássico, primeiro jogo no YouTube, Giovanni. Vamos dar uma passada pelo gramado então, lembrando que o Atlético mandante é o décimo colocado com 2 pontos em 3 jogos. Foram 2 empates, 1-1 com o Rio Branco. Jogo contra o Toledo na segunda rodada ficou para o próximo sábado, não saiu. Pela terceira rodada o Atlético empatou em 2-2 com o PSTC e na última rodada perdeu para o Prudentópolis por 2-1. Vamos dar uma passada pelo gramado com a Carol
repórter do canal oficial do Atlético Paranaense, e ela chega trazendo as informações, as primeiras informações do Furacão pra gente. Alô, Carol, boa tarde, seja muito bem-vinda. Boa tarde, Giovanni, tudo bem? Por aqui, clima de clássico já. Clássico que sempre tem essa rivalidade saudável. O técnico Paulo Torre, inclusive, falou essa semana de rivalidade, que é algo que tem que sim ser muito respeitado, e que a melhor forma de respeitar o seu adversário em clássico no campo é jogando tudo que se pode, e é isso que ele quer ver hoje em campo. Esse elenco entrando e dando tudo de si. Em relação à última partida, a alteração é na zaga. Hoje entra o zagueiro Wanderson no lugar do zagueiro Jaci. Temos alguns estreantes hoje em campo. O atacante Luiz Henrique vai jogar o seu primeiro clássico com a camisa rubro-negra. Além dele, o lateral Nicolas, zagueiro José Ivaldo e o volante Luiz Otávio vão estrear também. Mas além disso, temos outros jogadores que já jogaram várias vezes a Atletiba, principalmente o volante Matheus Rosseto, que fez um golaço na Atletiba no passado, no Campeonato Brasileiro. Nossa torcida deve lembrar bem. E falando em torcida, vai ser hoje um grande apoio para esse elenco rubro-negro, a torcida que sempre empurra o time. É isso aí, volto com você, Giovanni. Valeu, Carol, as primeiras informações aí do Atlético Paranaense, Felipe Rolim. É um time onde o Paulo Autuori preserva aí os seus principais titulares para o jogo do meio de semana pela Taça Libertadores da América. E nós temos alguns estreantes em Atletiba, a gente sabe. Sim. Que isso sempre tem um peso também, né? Estreantes no time, estreantes no campeonato estadual, estreantes também no Atletiba. Você falou de time alternativo, eu acho que eu nem gosto muito dessa denominação, porque time alternativo parece aquele time pontual, quando você precisa dar uma segurada. E esse é o time do Atlético que efetivamente disputa o campeonato estadual. São esses jogadores, e o Paulo Autuori fala, eu sou o para-raio deles. Então é esse o time que o Atlético utiliza pro Atletiba e pros outros jogos do estadual. Você gosta dessa coisa de poupar aí o seu time principal, os seus jogadores principais, para a principal competição do ano? Time de primeira divisão que disputa Libertadores, qualquer coisa fora disso, você tem que pensar muito bem antes de colocar o time titular. Concordo. Muito bem, vamos voltar agora para falar do lado do Coritiba, do lado do visitante. A Jaqueline Bauman está chegando agora para trazer para a gente as primeiras informações do time Coxa Branca. Alô, Jaque, boa tarde, bem-vinda. Boa tarde, Giovanni, muito obrigada. Olha, vou te contar que aqui na Arena da Baixada tá um calor, viu? E olha só, a torcida do Coritiba também já está presente. O Coritiba que trabalhou muito nessa semana. Primeira semana cheia da equipe para trabalhar para este clássico tão importante. Paulo César Carpegiani vai ter alguns desfalques na partida. No meio-campo, por exemplo, os jogadores João Paulo, Alan Santos e Ian estão de fora. Por isso, o técnico teve que pensar um pouquinho aí e vai promover algumas estreias hoje. Jonas e Cadi vão entrar hoje no clássico. O Jonas, inclusive, que está se recuperando de uma entorse no joelho. E o Cadi, que é fruto aí das categorias de base do Coritiba. E outra novidade, Giovanni, fica por conta da entrada do Iago. Ele vai entrar no lugar do Neto Berola, que também está à disposição do técnico Carpegiani, Giovanni. Valeu, Jack. Jaqueline Baumel trazendo aí as primeiras informações do time Coxa Branca. E é uma estratégia completamente diferente, né, Felipe Rolim? O Coxa também tem um jogo importante nesse meio de semana pela Copa do Brasil contra o Asa de Arapiraca na quinta, mas o Paulo César Carpegiani não poupou ninguém. Ele está colocando em campo contra o Atlético o que ele tem de melhor, inclusive promovendo algumas estreias, né? Isso, Carpegiani que chegou no Coritiba no meio do Campeonato Brasileiro do ano passado ainda, já fez 4 jogos pelo estadual esse ano, não repetiu o time ainda, já jogou com 18 jogadores diferentes no 11 inicial, ainda está procurando o melhor jogo, o melhor esquema. A Jaque trouxe aí, não tem o Alan Santos, não tem o Rildo, então tem que mudar novamente. Ainda tem gente chegando, Coritiba contratou o Daniel, hoje estreia o Jonas. Jonas Tiger jogou a Champions pelo Dinamo de Zagreb, está aí agora no Coritiba, jogador ainda vinculado ao Flamengo. E o Iago no lugar do Neto Berola, fechando o meio campo pelo lado esquerdo. Muito bem! Os times estão prontos, estão escalados aí pelos seus treinadores. A gente já percebe uma movimentação no túnel. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma paradinha muito rápida. E já a gente volta para pegar a entrada dos times em campo, para trazer as escalações e as primeiras emoções do primeiro Atletiba de 2017. É só ficar ligado.
Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Seu negócio precisa da banda extra larga da Copel Fibra. Tenha mega velocidade tanto no download como no upload. Acesse copeltelecom.com e assine a internet em que você pode confiar. De volta com imagens do Estádio Atlético Paranaense em Curitiba, belíssima capital do Paraná. É a quinta rodada do Campeonato Estadual do Paraná. Curitiba que é o quinto colocado com 7 pontos. O Atlético é o décimo. Curitiba já fez um jogo a mais do que o Atlético até aqui. Estreou perdendo para o Cianorte por 1-0. Na segunda rodada empatou em 0-0 com o Cascavel. E aí se recuperou, engatou 2 vitórias seguidas. Na terceira rodada venceu o Paraná no clássico 1-0. Gol do Kleber Gladiador, e na última rodada fez 2-1 no Foz, com gols do Kleber e do Henrique Almeida. E a torcida tá aí, ó, tá animadaça no Estádio Atlético Paranaense. A arbitragem vem e os times vêm programado também. Paulo Roberto Alves Júnior vai ser o árbitro que comanda Atlético Paranaense e Coritiba. Aí vem os times programados do Estádio Atlético Paranaense. O Atlético fundado em março de 1924, tem 92 anos, 23 títulos estaduais, é o atual campeão do Paraná, o Atlético, que foi campeão brasileiro em 2001. O Coritiba é de outubro de 1909, tem 107 anos, 37 títulos, é o maior vencedor de campeonatos estaduais no Paraná, mas em contrapartida não é campeão desde 2013 e foi campeão brasileiro em 1985, vencendo o Bangu no Maracanã na decisão. A festa tá bonita! Torcedores de Atlético e Coritiba fazendo uma festa belíssima para receber os times em campo nesses momentos que antecedem o primeiro Atletiba de 2017, válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. Clima bacana demais nas arquibancadas do Estádio Atlético Paranaense. Jogadores estão perfilados. Já já a gente vai conferir as escalações. Você que ainda está naquela dúvida, quais são os times que entram em campo, os jogadores que começam pelo lado do Atlético e pelo lado do Coritiba também. Já já, depois da execução do hino, a gente mostra em detalhes aí as escalações de Atlético Paranaense e Coritiba para você. Vamos para execução do hino. Começando pelo hino do Paraná. Thank you.
do Estádio Atlético Paranaense, a execução dos hinos, o hino nacional brasileiro, o hino do estado do Paraná também. É hora de conferir as escalações do Furacão e do Coxa. Vamos começar pelo Furacão aí, ó. Atlético Paranaense com o Santos no gol. Aí nós temos Léo 33, Zé Ivaldo 27, Wanderson com a 25 e Nicolas com a 97. É o sistema defensivo. Meio de campo com Rosseto 20, Luiz Otávio 76, Douglas Coutinho 77, João Pedro tem a 21, Luiz Henrique a 9 e Crisan a 96. Paulo Autuori é o técnico do Atlético Paranaense. Vamos para o time Coxa Branca, na tela para você. O esquema armado aí pelo Paulo César Carpegiani. Wilson é o goleiro, 84. Jogadores de defesa, o Werley, 34. O Alisson, 21. Juninho, 28. E Carlinhos, 30. Aí o meio de campo, ó, Jonas, 27. Matheus Galdesani, 20. Cadi com a 90. Iago tem a 7. E na frente, Kleber, o gladiador, 83. E Henrique Almeida com a 91. Paulo César Carpegiani é o técnico do Coxa. Arbitragem para o jogo. Paulo Roberto Alves Júnior apita a partida. Weber Felipe Silva e Júlio César de Souza serão seus assistentes para o primeiro Atletiba de 2017. Deixa eu trazer para a nossa transmissão a Bruna Deltri também. Alô, Bruna, boa tarde para você. Boa tarde, Giovanni, boa tarde a todos. Tudo pronto para o primeiro Atletiba de 2017 começar. Eu estou ao lado do técnico do Atlético Paranaense, Paulo Autuori. Paulo, você vai colocar em campo hoje um time com muitos jogadores jovens, atletas até alguns criados nas categorias de base. E qual é a postura que você espera desses atletas para que eles busquem a primeira vitória, quem sabe já no clássico? Nós estamos sendo coerentes com o planejamento que fizemos. Não abro mão daquilo que foi planejado. Não gosto de mudanças no meio do caminho. Confiança total num grupo de jogadores. Esses que vão jogar são mais jovens, mas são qualificados. Certo, obrigado, boa partida para você. Volto com você, Giovanni. Valeu, Bruna. Conversando com o Paulo Autuori. O Paulo Autuori passando um pouquinho do recado do que espera, né? Desses jovens jogadores que ele escalou aí do lado do Atlético Paranaense para essa partida contra o maior rival, contra o principal adversário, o Coritiba. Finalistas, né, do último campeonato paranaense, o Atlético acabou na oportunidade levando a melhor e conquistando o título. Coritiba foi o vice-campeão em 2016. A Bruna ouviu o Paulo Autuori e vai conversar também com Paulo César Carpegiani, o técnico do Coxa. Vamos para o outro lado agora, o lado visitante, Bruna. Sim, já estou aqui com o Carpegiani, Giovanni, e hoje ele completa 126 jogos à frente no comando do Coxa e já vai comemorar num clássico, quem sabe com uma vitória. Esperamos, acho que é um confronto muito bom, é o máximo do futebol paranaense, dos grandes clássicos do futebol brasileiro, e nós vamos com essa intuição de vencer o jogo. Certo, obrigada. Vai começar o jogo já, Giovanni. Tá tudo pronto, vai rolar a bola para o primeiro Atletiba de 2017. Você ligado através dos canais oficiais de Atlético e Coritiba no YouTube e das páginas oficiais dos dois times do Facebook. É uma inovação, é um pioneirismo nas transmissões neste que é o maior clássico do futebol do Paraná. Para não deixar você, torcedor, sem a transmissão do primeiro Atletiba de 2017. Excelente iniciativa aí das diretorias de Atlético e Coritiba para que você não perca nenhum detalhe do primeiro Atletiba. Você que não pode estar nesse domingo no estádio acompanhando o jogo. Você não vai ficar sem o jogo, não. Você não vai. A gente vai levar até você as emoções aí do primeiro Atletiba de 2017. Paulo Roberto Alves Júnior conversou ali com o jogador do Atlético. Está checando, observando ali os últimos detalhes para autorizar o início do jogo no Estádio Atlético Paranaense. A temperatura vai subindo no Caldeirão. Ao fundo você ouve. Temperatura está subindo aí no Caldeirão. O detalhe ali, o Kleber, braçadeira de capitão. Aí o Matheus Galdesani, um dos estreantes do time do Coritiba. Ex-jogador do CRB. Passou pelo Juventude também, pelo Sport, pelo Rio Claro, tem 24 anos e hoje faz a sua estreia pelo time do Coritiba. É um, né, dos 10 reforços contratados pelo Coxa para a temporada. Algum probleminha ali, né? Conversa agora ali do Paulo Roberto Alves Júnior. Já temos
pelo menos pelo meu relógio aqui, 5 horas e 1 minuto, então ele não está esperando o horário para autorizar o início da partida. Deve ter algum probleminha aí, a Bruna Deltri vai se movimentando ali por baixo até para conseguir trazer a informação para a gente. A gente já percebe ali que os jogadores pediram bolas, né, ali para o pessoal do banco para que possam se movimentar, afinal de contas eles fizeram um aquecimento. Há uma conversa ali com o pessoal do banco do Coritiba, ali com o Paulo César Carpegiani, como a gente está observando. Você já conseguiu apurar aí, Bruno, por quê? Que a bola ainda não rolou para o primeiro Atletiba de 2017? Sim, Giovanni, tem um problema aqui com a imprensa, na verdade, mas eles estão tentando resolver. Tá certo. A Bruna trazendo a informação. Há um probleminha. Conversa ali com o pessoal do banco do Coritiba. Carpegiani tá por ali, tá tentando entender, né, o que que tá acontecendo, porque o jogo ainda não começou. E há um trabalho ali para que se resolva esse problema o mais rápido possível. E a temperatura vai subindo. Os torcedores aí dos dois times vão fazendo a festa, o duelo já começou nas arquibancadas. E esse é o duelo que a gente gosta de ver, né? Esse é o duelo que a gente gosta de ver. Esse é o duelo que é bacana. Ó, a festa na arquibancada. Pra ver quem canta mais alto, pra ver quem incentiva mais o seu time. Isso tudo tá valendo, isso tudo é muito bacana. Paranaense Coritiba, momentos que antecedem o início do jogo no Estádio Atlético Paranaense. É a quinta rodada do Campeonato Paranaense para você. Sempre lembrando a situação dos times: Coritiba, quinto colocado com 7 pontos, mas já fez 4 jogos. O Atlético Paranaense jogou apenas 3, por isso está na décima colocação na tabela de classificação com apenas 2 pontos. Coritiba vem de 2 vitórias seguidas na competição e o Atlético Paranaense ainda não conseguiu vencer pelo Campeonato Paranaense até aqui. Em 3 jogos, 2 empates, 1 derrota. O Coritiba teve 2 vitórias, 1 empate e 1 derrota até aqui nos 4 jogos que disputou. O clima tá bacana, hein? Tá bonita a festa na arquibancada. O Paulo Roberto Alves Júnior ali continua observando os detalhes. Daqui a pouquinho ele vai autorizar o início do jogo. Ô Felipe Rolim, o fato do Coritiba tá com o time titular e o Atlético Paranaense não, a gente pode dar um pouquinho de favoritismo pro Coritiba? Um clássico, tudo isso se anula, hein? Acho que não tem como dar favoritismo. O jogo é na casa do Atlético. O Coritiba também tenta ainda a sua melhor formação. A gente tem o Coritiba também focado em continuar passando de fase na Copa do Brasil. Tem um jogo importante também pela frente. O Atlético, um jogo também muito importante contra o Capiatá. Dois times que ainda estão se formando. Os técnicos não conseguem manter uma regularidade nos times titulares. Acho que dá pra gente fazer um equilíbrio bem grande aí, Giovanni. Agora, o bacana é a transmissão no YouTube e dois técnicos da velha guarda, né? Da velha guarda que ainda tem muito a dar pro futebol. Carpegiani estava sem trabalho desde 2013, que é uma figura mais difícil, não gosta que mexa no trabalho dele, ele sabe que aqui no Brasil é complicado, mas voltou muito bem pro Coritiba. Coritiba ficou de maneira tranquila na Série A, depois no começo até meio conturbado. E o Atlético Paranaense com o Paulo Autuori, o grande campeonato que fez ano passado. Paulo Autuori chegou bem antes, né? Paulo Autuori chegou ainda em março, né? Isso, pra substituir o Cristóvão Borges, né? Mais de 50 jogos. Pra substituir o Cristóvão Borges, que ficou 5 meses no comando do Furacão. E aí foi aquela temporada, né, que o torcedor lembra bem, né? Com jogos espetaculares dentro de casa, com mais de 80% de aproveitamento nos jogos disputados no estádio do Atlético Paranaense. E do outro lado, o Coritiba, que foi buscar o Paulo César Carpegiani aí, um técnico de muita experiência, para que o time acabasse não sendo rebaixado para a Série B do Campeonato Brasileiro. E o Carpegiani fez um trabalho maravilhoso, segurando, mantendo o Coritiba na Série A do Brasileirão. A gente viu ali os dois técnicos abraçados ali, rindo, descontraídos antes da bola rolar para o clássico. Pois não, Bruna?
Pois é, isso que eu ia comentar, né? Enquanto eles tentam resolver o problema que está acontecendo por aqui, os dois técnicos se abraçam, conversam num clima bem amistoso. E outra curiosidade é que o Everton, goleiro titular, né, do Atlético Paranaense, estava aqui agora há pouco tirando foto com os fãs, com os torcedores, e ele disse que está morrendo de vontade de entrar em campo, porque esse clima de um clássico do Atletiba realmente é de arrepiar por aqui. É, não poderia ser diferente, eu não esperaria nada diferente do Everton, né, goleiro titular do Atlético Paranaense, goleiro da seleção brasileira. Já viu o goleiro? Tá se coçando. Já viu o goleiro querer ficar de fora, Giovanni Martinelli? Pois é. O cara não tem nem a desculpa do cansaço. A festa, por enquanto, é só na arquibancada. A bola ainda não rolou pro Atletiba. O primeiro de 2017, válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. O pessoal está tentando resolver um probleminha ali para autorizar o início da partida. Enquanto isso, a gente vai passeando pelas arquibancadas e vai lembrando, né? Meio de semana, os dois times com jogos muito importantes, cada um na sua competição. Coritiba, que passou pelo Vitória da Conquista e se classificou para a segunda fase da Copa do Brasil, já entra em campo pela segunda fase na próxima quinta-feira para enfrentar o Asa de Arapiraca no Couto Pereira às 21h30 da noite. Lembrando que agora na segunda fase a gente continua, né, com o jogo único na Copa do Brasil, mas em caso de empate a disputa vai para os pênaltis, né? A definição do time classificado acontece em cobranças de pênaltis. E nós vamos ter do outro lado, quarta-feira, né, o jogo da volta entre o Atlético Paranaense e o Deportivo Capiatá do Paraguai. Primeiro jogo em Curitiba, 3x3. Agora tem o jogo da volta e o Atlético precisa vencer ou pelo menos repetir o placar do primeiro jogo, 3x3, para levar essa disputa para os pênaltis. Lembrando que quem passar de Atlético e Deportivo Capiatá vai entrar no grupo 4, que é o grupo de Flamengo, São Lourenço e Universidade Católica. Que grupo, hein? É aquele grupo que está longe de ser um presente, né? Você já chega sabendo que vai ter um grupo muito casca-grossa para passar de fase. Mas o cara que passa agora pela pré-Libertadores, sim, né? E eu ia falar exatamente já tá isso. Já está bem vacinado disso, 3x3, né? Futebolisticamente falando, a gente pode dizer que o Atlético Paranaense perdeu a oportunidade de empatar. Porque o único empate do Atlético Paranaense é de 4x4 em diante. 2x2, 1x1, 0x0, vai passar o Capiatá. Então é um jogo complicado, que fora de casa o Atlético vai ter que partir para cima, vai ter que fazer o resultado. Muito bem, a gente continua aguardando aí a autorização do Paulo Roberto Alves Júnior para a bola rolar para o Atletiba, o primeiro Atletiba de 2017. Enquanto isso, a festa é só aí, ó, os torcedores. Torcedores do Atlético de um lado, torcedores do Coritiba do outro. A imagem bacana, o espaço reservado à torcida do Coxa ali. Bastante gente ali, hein? Muitos torcedores do Coritiba no estádio do Atlético, levando seu apoio ao Coxa nesse primeiro clássico de 2017. Já já vamos ter bola rolando. Quase 9 minutos de atraso. Já 9, né? Quase 10. Quase 10 minutos de atraso para a bola rolar no estádio Atlético Paranaense em Curitiba para o primeiro Atletiba de 2017. Não sei qual é o problema, mas deve ser algo muito grave, né? Os jogadores já, aquele aquecimento todo que eles fizeram aí momentos antes de entrar em campo, né, que eles sobem pro gramado, eles dão aquela aquecida boa, voltam, colocam o uniforme e voltam pro gramado, aquele aquecimento já foi todo, né? Os jogadores já pararam ali completamente e isso acabou atrapalhando absolutamente toda a preparação que os dois times haviam feito antes de entrar em campo. Vamos pro gramado com a Bruna Deltri, que continua acompanhando aí, né, o trabalho para que se resolva esse problema de uma vez e a bola role. É o que todo mundo tá esperando, Bruna. Pois é, a torcida está ansiosa por aqui e eu estou ao lado do diretor de marketing do Atlético Paranaense, Mauro Rosman, que vai tentar explicar um pouquinho para a gente a situação desse momento. Bom, eu queria explicar para a torcida, para as duas torcidas, Atlético e Curitiba não venderam seus direitos por essa esmola que a RPC e a TV Globo quiseram nos pagar. É um direito nosso e hoje nós estamos fazendo uma transmissão gratuita
pelo Facebook e pelo YouTube. A Federação Paranaense de Futebol, de forma absurda, não quer que o jogo comece se nós não pararmos o trabalho de vocês aqui no campo. Nós não vamos parar, o Coritiba e o Atlético Paranaense. Não estamos juntos, né? Estamos juntos. Nós, os dois clubes, não venderam os seus direitos. Resolveram fazer uma transmissão independente e gratuita. Nós não vendemos para ninguém. E a federação, de forma arbitrária, quer que nós tiremos o trabalho da nossa produtora, não é ligada a nenhuma TV, é uma produtora independente que nós contratamos. E diz que não vai ter o jogo. Então não vai ter o jogo. Então pedimos a compreensão das duas torcidas. E os técnicos estão de acordo com essa situação? Estão Parece de acordo. Que sim. Tanto o Paulo Autório, que eu falo mais com ele, é óbvio, mas acredito pelo lado do Coritiba também, porque eu acabei de receber um telefonema do presidente Petralha e o presidente Bacelar, os dois já conversaram e concordam que nós não temos que acabar com a transmissão. Então é isso, Giovanni, essa é a situação que está acontecendo aqui nesse momento. Enquanto isso, a torcida está sem entender muito bem por enquanto. Vamos tentar explicar então aí do estúdio também. Ô Felipe Rolim, segura o meu microfone aqui, por favor. Aqui, ó. Fica à vontade. Batendo palmas aqui, ó, para o diretor de marketing do Atlético Paranaense. É isso aí. Os clubes têm que entender que os clubes têm que entender que quanto mais eles são rivais em campo, mais eles têm que ser parceiros fora. Exatamente. É isso que tem que ficar claro no futebol brasileiro. E por muitas das vezes não fica. E aí parece que é uma briga pura, é uma ranha, mas não é. É o direito do clube de ir pro lugar que acha melhor para ele, para a torcida, para o seu marketing e principalmente de mãos dadas pro seu maior rival. O seu maior rival sempre vai ser o seu maior parceiro. E é um direito que o clube tem, né, Felipe Rolim? Ele estipula um preço. É a mesma coisa se eu vou vender um carro para você. Não é você Sim. que bota preço no meu carro, né? É. O carro é meu. Se eu quero vender para você, eu estipulo um preço. Se você tá interessado em pagar esse preço, você compra o meu carro. E se você tá querendo me oferecer menos e eu não aceitar, eu não vou vender o carro pra você, e é Talvez assim. Talvez eu nem venda pra ninguém. Exatamente, é assim que funciona. É uma outra questão aí, esse... questão de mercado isso aí, né? Simplesmente isso. O clube entende que não deve vender os seus direitos de transmissão. Aliás, os clubes entenderam, né? Tanto o Atlético quanto o Coritiba, que estão absolutamente juntos, né? Nesse trabalho que está sendo realizado nesse domingo de forma pioneira. E de forma maravilhosa. E aí a federação, de forma arbitrária, está dizendo que o jogo não começa enquanto a transmissão nos canais oficiais dos clubes, no YouTube e nas páginas oficiais dos clubes, no Facebook, não sair, enquanto a transmissão não sair do ar, tanto nos canais quanto nas páginas oficiais dos clubes. E a gente fica aguardando, né? A gente fica aguardando. Vamos ver quem é que vai ceder nessa queda de braço, né? Que ou alguém cede ou a gente não vai ter jogo. E a gente tem acompanhado aqui já, né? Muita gente acompanhando pelas páginas, tanto do Atlético quanto do Coritiba, no Facebook. Muita gente acompanhando pelos canais oficiais também do YouTube. Que legal, que bacana ter a sua participação, a sua audiência. Se manifeste, deixa a sua opinião aí também. Nas páginas oficiais dos dois clubes, é muito importante que você deixe a sua opinião aí para que os clubes possam entender como é que os torcedores estão vendo tudo isso que está acontecendo nesse momento, esse impasse aí envolvendo Atlético e Coritiba e essa questão, né, do Atletiba de 2017 que nós estamos tentando mostrar ao vivo aqui através do YouTube e das páginas do Facebook também. E a gente ouve ao fundo ali os torcedores gritando vergonha, vergonha, vergonha. Já surgem as primeiras vaias e os jogadores do Atlético estão deixando o gramado nesse momento, ó. Paulo Autuori está tirando o time de campo. O time do Atlético está indo para o vestiário nesse momento. Giovanni. Pois não, Bruna. Pois é, ele está tirando o time de campo. Eu até conversei com ele agora há pouco, ele disse que concorda, mas prefere não se pronunciar sobre o assunto. Muito bem, vamos ver se a gente consegue ouvir essa conversa aí. Eu não tenho nem o que dizer sim ou se não.
o árbitro está dizendo exatamente o seguinte: eu não posso fazer nada, eu recebo ordens do presidente da federação. Então eu estou apenas cumprindo ordens. E o sistema de som agora do estádio deve estar passando essa informação para a torcida também. Eu não posso fazer isso. Torcida se manifesta com gritos de vergonha, vergonha, vergonha nesse momento. É, Felipe Rolim, vamos ver quem é que vai vencer essa queda de braço, hein? A gente tem um futebol brasileiro organizado em casta, né? A gente, o Brasil é o único país que tem uma confederação, quando na verdade confederação é uma reunião de federações de países. Mas a gente tem uma confederação brasileira e várias federações que não precisavam existir. Podiam ser secretarias de uma federação brasileira de futebol, sem esse poder arcaico, sem esse poder de acabar com uma transmissão via YouTube de dois clubes que resolveram não vender, dois clubes que resolveram não comercializar a transmissão de maneira tradicional. É um direito deles. É óbvio. A gente já falou isso, né? Exatamente. O Carpegiani está ali agora. Nós temos ali dirigentes do Atlético e do Coritiba. O Carpegiani está por ali, está tentando entender o que está acontecendo também. E vamos ver. Vamos ver qual vai ser a decisão aí da Federação Paranaense de Futebol. Por enquanto, os clubes estão batendo o pé e a nossa transmissão continua no ar nos canais oficiais do YouTube, nas páginas oficiais de Atlético e Coritiba no Facebook também. Bruna Deltri. Giovanni, é impressionante, os torcedores estão xingando muito a federação por aqui, eles olham para mim e falam palavras bem feias para a federação, eles estão bem irritados e parece que eles entenderam bem a posição dos clubes. É, isso é muito bacana também, né? Que a torcida, ela entenda nesse momento, né, o trabalho que os clubes estão realizando. A gente está vendo ali Carpegiani, o papo do Carpegiani ali. Lembrando que o Paulo Autuori já levou o time do Atlético para o vestiário. O pessoal estava fazendo um aquecimento no gramado, o Autuori recolheu o time todo para o vestiário, onde o pessoal deve continuar fazendo uma movimentação e fica esperando aí por uma definição. Já deveríamos ter 20 minutos de bola rolando, hein? Deveríamos ter já 20 minutos de bola rolando, já são 5h20 da tarde. E até agora, nada de futebol. Vamos acompanhar aí. Vamos tentar entender aí um pouquinho agora da movimentação dos clubes, ó. Eles querem trazer o time de volta para o campo, Giovanni. Eles querem trazer o time de volta para o campo, os dois times, e eles querem começar o jogo. Muito bem. E a gente fica nessa expectativa aí. Pela volta dos times programados. São 5h20 da tarde e tem muita gente acompanhando a nossa transmissão pelos canais oficiais de Atlético e Coritiba no YouTube, nas páginas oficiais dos clubes no Facebook também. Bruna Deltri, voltamos programado aí com você. Giovanni, eu estou aqui agora com o Dr. Macedo, vice-presidente do Coritiba, e ele estava nessa conversa agora aqui dentro de campo. O que foi resolvido até agora? Não, veja, a federação mandou uma ordem para a equipe de arbitragem de que não pode ser feita uma transmissão de dentro do campo, porque existe um contrato com a Rede Globo e que a federação não permite que o jogo aconteça, né, enquanto não for tirado do campo. Então, o Coritiba Atlético se sente no direito, né? Nós não temos o contrato com a Globo esse ano, no Campeonato do Paraná. Nós nos sentimos no direito de fazer essa transmissão via YouTube, via internet,
Só que até eu dei uma alternativa. Você faz a transmissão de fora, não dentro do campo. Você faz ali da torcida do Curitiba, do Atlético, e faz a transmissão. Agora, o Curitiba e o Atlético não vão abrir mão do seu direito, prerrogativa, de participarem e jogar esse jogo. E a federação aceitou essa condição? Nós não sabemos o que está acontecendo. Nós demos essa informação, estamos aguardando o parecer jurídico de um lado e do outro. E para eu entender a situação, os árbitros são da federação, por isso eles não começaram a partida ainda? Não entendi a pergunta. Os árbitros, eles não começam a partida porque eles recebem ordens da federação? Da federação, eles são árbitros da federação, do Campeonato do Paraná. Então nós temos que ver, do ponto de vista jurídico, o que tem a mais. Mas o Curitiba Atlético não querem deixar de jogar o jogo. E a única coisa que gostaria de que autorizassem a fazer a transmissão via YouTube, via internet, que não é para canal aberto, é para uma internet, que é completamente diferente do canal aberto. Pelo que eu entendi, no final da conversa, vocês foram buscar os times de volta? Vocês foram convidar os times para voltar? Aqui. Não, para voltar para o campo, que eu digo. Vão ficar dentro do campo, até uma segunda hora. Tá certo. Bom, por enquanto é isso, Giovani. Qualquer novidade eu volto a chamar. Tô aqui de olho, ligado em tudo o que tá acontecendo. Olha ali, ó, Felipe Rolim. Olha ali, ó, torcedor acompanhando dentro do estádio. Olha que a nossa transmissão, até para ficar entendendo um pouquinho é do que Radinho. Tá acontecendo. Exatamente, é isso mesmo. O Radinho passou pra época do... Você chegou aí a estádio com o iPod? Sim. Né? Que sim. Sintonizava de maneira digital. Claro. E hoje em dia a gente tem os smartphones, né? Tem os aplicativos, você pode ver o jogo pela segunda tela, né, que se convencionou a chamar. É muito bacana, você tem recursos muito além do que só o áudio, né, do rádio antigo. Você consegue ver com quem o repórter está falando, quem está dando a resposta. Agora, é uma pena, porque quanto mais o jogo atrasa, mais há uma mobilização dentro e fora do estádio sobre o porquê do atraso. Mais gente fica sabendo que a federação não quer que o jogo aconteça porque há uma equipe de imprensa funcionando para que se coloque uma transmissão no YouTube, no Facebook, dos dois times que não venderam, que não tem contrato e que querem fazer da sua maneira o clássico do estado. E os juízes, eles estão ali cumprindo ordens. Na verdade, a negociação tem que ser via delegado da federação, tem que ter um aí, né? E esse delegado tem poder de mando, tem poder de representar. Ele não tem que ligar para ninguém, ele tem que ajudar a decidir e a começar o jogo ou não. Agora, repito, quanto mais o jogo demora, mais faz a bola de neve, mais gente fica sabendo o porquê da demora, mais gente fica protestando dentro do estádio, fora do estádio. E não é o Curitiba que perde, não é o Atlético que perde. É verdade. A torcida começa a ficar impaciente também. São vaias, são xingamentos na arquibancada também. E a gente fica aguardando agora o posicionamento da Federação Paranaense de Futebol. Os clubes já bateram o pé e já disseram que não vão parar a transmissão, pelo menos no primeiro momento. E a gente continua, né, procurando aí torcedores no estádio, ó, que estão acompanhando a nossa transmissão através dos canais oficiais de Atlético e Coritiba no YouTube e também das páginas oficiais dos dois clubes no Facebook. O time do Atlético está voltando agora, ó. O Tori foi lá. Primeiro, a retirada do time de campo. Agora, o time do Atlético está voltando. A gente já viu agora há pouco ali o Kleber, o Wilson também. O goleiro e o atacante aí do Coritiba. O Coritiba também está de volta ao gramado. Então, eles ficam ali esperando, né? Até que se tenha uma definição aí da Federação Paranaense de Futebol. Nesse momento, a decisão, ela está nas mãos da Federação Paranaense de Futebol, já que os clubes já disseram que não vão parar com a transmissão. Então a gente fica aguardando aí um posicionamento oficial da Federação Paranaense para que o jogo finalmente comece. São 26 minutos de atraso já. Já para ter rolado mais da metade do primeiro tempo aí. Bruna Deltri, que está no gramado. Acabei de falar com o vice de marketing do Atlético Paranaense. Ele acabou de falar que não tem nenhuma novidade. A situação continua a mesma. A federação não quer abrir mão.
os representantes dos clubes também não querem voltar atrás, está tudo na mesma situação até agora. Tá certo. Uma ação aí da Bruna Deltri. E a gente acompanha ali a movimentação dos jogadores, né? Os jogadores estão ali paradinhos. Braços cruzados, mão na cintura. Aguardando, né? É o que eles podem fazer nesse momento. É ficar esperando para ver que decisão nós teremos em relação a essa transmissão. Estou acompanhando pelas páginas do Facebook, tanto do Curitiba quanto do Atlético Paranaense. Como é que a coisa está repercutindo aí, Felipe Rolim? O Henrique Begeta aqui com a gente, falando, olha, assistindo aqui do Litoral Norte, Paulista, parabéns, dupla Atletiba, ele manda um monte de gente fora, fora isso, fora aquilo. Gesiel Santos, desde que começou esse impedimento do jogo iniciar, aqui aumentou mais 5 mil pessoas assistindo, é o efeito do protesto. E o Vinícius Marques está falando o seguinte, desliga a transmissão só para começar o jogo, depois inicia de novo. Não dá, né? Na verdade, o verbo mais falado é peitar, mas não é peitar, é exigir. É exigir, não vendemos o jogo para ninguém, estamos fazendo pelo YouTube. A partida tem que começar, existe um campeonato, tem uma quinta rodada, o Atlético Paranaense já tem uma rodada menos que os outros. Tem gente demais no estádio, tem gente demais querendo ver o jogo. Então, não tem por que não começar a partida. A Janaína Venck, também uma vergonha, dinheiro todo mundo quer, parabéns aos dois times. A união das duas torcidas está de parabéns. Tem isso também, quando os times se unem dentro de campo, em suas diretorias, na sua parte administrativa, isso acaba fazendo um efeito bola de neve, que as torcidas começam a se unir também. Não estou dizendo união total, mas pelo menos para diminuir um pouco a rivalidade fora de campo, que essa não presta. É verdade. Muito bem. A repercussão ela está gigantesca nas redes sociais. A gente está dando uma olhada aqui. É impressionante como o torcedor tem se manifestado. E que bacana que está se manifestando, né? Em apoio aos clubes. Isso é muito bacana. Está se manifestando e apoiando essa decisão dos clubes que resolveram inovar, né? Nessa transmissão do clássico nos canais oficiais do Atlético e do Coritiba, no YouTube e nas páginas oficiais do Facebook também. Bruna Deltri, alguma novidade aí de baixo? Alguma solução para o impasse ou não? Vamos tentar ouvir essa conversa aí, vamos lá. Pois é, tá rolando uma conversa aqui agora no túnel. Vamos sair daí. O seu Hélio Cury vai ser responsável, o que acontecer com isso daí? É uma decisão institucional. As duas torcidas contra a federação. Nós não vendemos para outro. A transmissão é pelo YouTube e pelo Facebook, de graça. Todo mundo entra lá e assiste. E nós não podemos fazer? Porque a gente não obedece a TV Globo? Pelo amor de Deus. Vai fazer. Mas daí nós estamos baixando as calças. Ela não vai aguentar. A gente segue ali acompanhando, hein? E os clubes do posicionamento de bater o pé em relação a essa decisão que eles tomaram de inovar. Isso é pioneirismo, gente. E o Rolim lembrou muito bem aqui, a Copa do Rei da Espanha, ela é transmitida 100% no YouTube. No YouTube. Exatamente. E lá você tem que pagar pra ver, né? Lá, a Copa do Rei você paga tá pra ver. E a gente tá falando de transmissão de graça aqui pros torcedores dos dois clubes inscritos nos canais do YouTube e nas páginas do Facebook de Atlético e Coritiba. Isso, a gente tá falando de uma liga que tem já um histórico de enfrentamento. A Liga Espanhola já teve duas emissoras transmitindo. Aí tinha jogo que não podia transmitir. A Liga Espanhola já teve reunião de jogadores antes da Liga para não ter jogo se não tivesse salário em dia. Sabe, a Copa do Rei, mais do que a Liga, que tem muita ingerência dos clubes, é da Real Federação Espanhola de Futebol. E mesmo assim, mesmo com essa coisa mais arcaica, mais burocrática, da Real Federação, é toda no YouTube. Chegaram aí os contratos. Contratos regulamentos. Muito bem. Não estou conseguindo ler daqui. A gente não consegue ler daqui. Muitas cláusulas ali, né? Letras pequenas. E a gente daqui não consegue ter uma ideia ali do que está sendo mostrado nesse momento ali.
Ô, Bruno, o que os jogadores acham disso, hein, Bruna? Será que você consegue ouvir alguém por aí? Os jogadores estão proibidos de falar comigo, eu tentei falar com eles, mas eles estão aqui bem frustrados com essa situação. Mas uma curiosidade, Giovanni, agora há pouco a federação estava lendo o regulamento aqui entre eles, tentando achar alguma brecha para expulsar a gente, mas eles ainda não chegaram a nenhuma conclusão. Muito bem, a gente está dando uma olhada ali, ó. Uma partida só poderá ser adiada, interrompida ou suspensa quando ocorrerem os seguintes motivos, ó. Falta de garantia, opa. Aí já caiu ali, já não consegui ler o resto. Mas não deve ter nenhuma cláusula aí falando em transmissão no YouTube, no Facebook, não. Né? É tão novo, é uma coisa que é... O novo assusta, né? Você enfrentar o status quo espanta. Com certeza não tinha YouTube, Facebook nos regulamentos da competição. Que situação, hein? Giovanni. Oi, Bruna. Então, eu conversei agora em off com alguns jogadores que eles não estão podendo falar aqui de frente para a câmera. Eles falaram que ainda não estão entendendo muito bem essa situação, mas eles querem entrar em campo e jogar. Eles são realmente frustrados com essa demora, com essa espera toda, e eles realmente não estão entendendo muito bem. Parece que estão poupando os jogadores de toda a situação, dos detalhes do que está acontecendo. É, e que fique bem claro, né, que os jogadores querem jogar e os clubes querem que o jogo aconteça. O jogo não começou porque a arbitragem ela obedece uma determinação da Federação Paranaense de Futebol. A arbitragem é fornecida pela Federação. Exato. Como também no Campeonato Brasileiro, a arbitragem é fornecida pela CBF. E é outra coisa também que a gente costuma falar muito nesse país. Tem que haver uma liga independente de árbitros. Para você pedir os árbitros a uma liga que não responda a ninguém. Já seria um passo para não ter esse tipo de problema para a transmissão de um jogo. E agora tem até o policiamento em campo ali. Não sei o que, que o comandante do policiamento, parece ser o comandante do policiamento, né? Ele conversa nesse momento ali com os árbitros. Há uma conversa ali. Os árbitros se retiraram um pouquinho, se afastaram um pouquinho ali, né? Enquanto nada, absolutamente nada, 34 minutos de atraso. A bola deveria rolar às 5 da tarde para o primeiro clássico Atletiba do ano, válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. Você que está chegando agora aqui na nossa transmissão, nos canais oficiais de Atlético e Coritiba no YouTube e nas páginas oficiais dos dois clubes no Facebook. O jogo deveria ter começado às 5 da tarde, mas a arbitragem, obedecendo uma determinação da Federação Paranaense de Futebol, não autorizou o início do jogo. Enquanto essa transmissão que você acompanha pelo YouTube ou pelo Facebook, ela não saia do ar. Então, nesse momento, o impasse é justamente a nossa transmissão, porque Atlético e Coritiba não venderam os seus direitos de transmissão do Campeonato Paranaense para a TV Globo. E eles não quiseram deixar os torcedores sem uma transmissão do primeiro Atletiba do ano. E em comum acordo, resolveram fazer essa transmissão nos canais oficiais dos clubes no YouTube e também nas páginas oficiais dos dois clubes no Facebook. E a federação simplesmente não está aceitando essa decisão de Atlético e Coritiba. A coisa continua repercutindo aí nas redes sociais, né, Felipe Rolim? Continua. Sempre pensando aqui no Facebook do Atlético Paranaense, no Facebook do Coritiba. Tá com a gente aqui, ó, o Sérgio Diniz que arruda, monta uma liga independente de árbitros, rouba com esses usurpadores. Tá com a gente também aqui, ó, o Vitor Sendra, os tempos mudaram, as federações não aceitam a perda do seu poder. O reinado acabou. Eu coloco o Vitor Sendra. Policiamento teve em campo. Nesse momento a gente percebe uma movimentação ali dos jogadores do Coritiba, ó. À esquerda do vídeo, eles se aproximam e estão voltando pro vestiário os torcedores do Coritiba. Ô, Bruna Deltri, o que tá acontecendo aí, Bruna? Giovanni, pois é.
Estou aqui com o presidente do Atlético, vice-presidente do Coritiba também. Eles vão explicar aqui os últimos acontecimentos. Chegaram já a alguma conclusão? O que vai acontecer agora? Não, infelizmente nós não chegamos a nenhuma conclusão, né? Eu acho que é uma atitude arbitrária, né, do presidente da federação, que está impedindo, né, a transmissão do jogo. Ontem eu estive num curso no Rio de Janeiro, né, na Fundação Getúlio Vargas, e o campeonato mexicano vai ser transmitido para os Estados Unidos via Facebook. Então, meu Deus do céu, isso já está acontecendo, por que não pode aqui? Essa é uma situação que é uma decisão institucional do Atlético não recuar, não é nenhuma intransigência. Essa é uma decisão isolada do presidente da federação, o seu Hélio Cury, que não tem a sensibilidade, que não tem a responsabilidade de poder sentir o que está acontecendo aqui. Ele está impedindo um espetáculo. Então, tanto o Atlético, numa decisão institucional, como Coritiba, não vamos, né, permitir que se recue a transmissão. Não tem nenhum tipo de problema, nós queremos isso. Mas o juiz está obedecendo essa ordem que não pode. Então eu pedi a ele, porque a autoridade máxima do campo é o juiz da partida. Ele tem o direito, quando termina a luz, quando chove demais, de impedir, ó, não tem condições. E tem condições. É uma obediência a uma ideia estreita, obtusa desse senhor presidente. Vem cá, e você acha que a união dos dois clubes está sendo fundamental para vocês quebrarem essa barreira? É fundamental. Nós vamos quebrar essa barreira da intransigência de federações, vamos quebrar essa barreira de uma coisa única, de uma transmissão de algumas redes. É isso que nós precisamos romper. Não dá mais para ficar nesse tipo de coisa, não dá mais. Basta, basta. Então não podemos, né, ficar refém de ideias estreitas como está acontecendo agora. Isso é uma vergonha mundial. Lamentavelmente eu vou ser excluído do futebol, mas hoje eu me lembro das palavras do Darcy Ribeiro. Eu perdi quando eu quis escolas nesse país. Eu perdi quando eu devolvi e defendi os índios. Mas eu me sinto à vontade e eu tenho pena de quem eu perdi. E o interessante, Giovani, que é justamente num clássico que deveria estar prevalecendo a rivalidade, não, mas está prevalecendo a união. Está sendo interessante esse momento? Você acha que é um momento que talvez seja um pouco difícil, mas vocês estão pensando lá na frente? Ó, em toda essa situação criada, sabe de quem eu tenho pena? Do futebol do Paraná. É o futebol do Paraná que está perdendo, sabe? Por uma situação esdrúxula, tá? Olha o estádio quase cheio, deixam suas famílias, vêm alguns com muito sacrifício, pagam seus ingressos para vir assistir um Atletiba, que é o maior clássico do futebol do Paraná, desde que existe futebol no Paraná. E por causa, sabe Deus, de picuinhas, miquinhas, porque nós não, o Coritiba Atlético, no Campeonato do Paraná, não tem contrato de transmissão. Então criou-se uma alternativa que não é canal aberto, é um canal via YouTube, via internet. Então é isso que o Coritiba e o Atlético estão pleitando. Falamos com o juiz, mas ele falou que ele recebe ordens do presidente da federação. Então nós não podemos fazer nada. É uma pena para essa torcida, para o futebol do estado do Paraná. Exatamente, a torcida que está apoiando. Incrivelmente, a torcida está do lado dos clubes. Há muita gente assistindo também a nossa transmissão nesse momento. Você acha que esse realmente é um momento interessante da torcida estar do lado dos clubes, mesmo podendo não ver a partida? É lamentável. Eu acho que quanto mais nós falarmos, pior vai chegar. Tá? Uma boa tarde. Certo, muito obrigada. Giovani, eu vou ficar aqui continuando entendendo essa situação. Tá certo, Bruna, tá certo. E a gente continua aqui sem entender, né, exatamente essa intransigência, né, que tá acontecendo nesse momento, que tá partindo aí da Federação Paranaense de Futebol. Os clubes estão unidos. E eu já tô até imaginando a possibilidade de não termos jogo, hein, o Felipe Rolim. Porque os clubes já... A gente já entendeu ali que os clubes não vão arredar o pé. E a gente tem aí, ó, os dois técnicos conversando, batendo papo. A gente viu papo. Muita gente ali também nas imagens, né, acompanhando. Sim. A nossa transmissão na arquibancada.
Um abraço ali dos goleiros, os dirigentes conversando, os técnicos conversando também. Você chega numa situação limite que não existe dar um passo para trás para depois dar três para frente. Agora chega naquela hora da batalha que há um enfrentamento e aí é a minha opinião, Felipe Rolim, não é nada institucional do Curitiba, do Atlético Paranaense. Esse jogo já está sendo veiculado, que vai ser pelo YouTube, há bastante tempo, não é de hoje não. Sabe, para chegar na hora do jogo, sabe, de maneira totalmente a sua capa, de maneira totalmente para pegar os clubes desprevenidos e não deixar até a partida, chega a ser injusto, para não dizer uma palavra mais forte. Giovanni. Oi, Bruna. Olha, nesse momento, os times estão subindo juntos. Você está vendo que eles estão até misturados. Eles vão agradecer a torcida e parece que o jogo realmente não vai acontecer. Mas eles vão dar uma volta olímpica misturados. Olha que cena interessante, né? No maior clássico aqui do Paraná, o Atletiba, no primeiro de 2017, os dois times estão unidos, querendo revolucionar o futebol. Aí, ó, de mãos dadas no círculo central do gramado, os jogadores de Atlético e Coritiba agradecendo o apoio da torcida nesse momento, aplaudindo os torcedores que estão na arquibancada. Você sabe que não precisa de juiz para ter jogo, né, Giovanni? Não? Não, nenhum esporte. O juiz, é óbvio, ele não é necessário, mas ele é uma figura que ajuda muito, né, a ter o jogo. Ele está ali especializado para apitar. Mas se você tiver problemas sucessivos de contusões ou de qualquer outro tipo de sorte, problemas que o juiz não consiga chegar ao estádio, você pode eleger uma pessoa neutra para fazer a função durante a partida. Que loucura! Olha ali, ó, torcedor devolvendo o carinho que ele recebe ali dos jogadores do Atlético em campo. A torcida do Atlético devolvendo o carinho que recebe dos jogadores do Atlético também. E os times, ao que tudo indica, vão voltar pro vestiário. Não vai rolar a bola mesmo pro Atletiba, hein? Olha o presidente do Atlético aí, o Luiz Salim Emédia ali, ó, com o vice-presidente do Coritiba, com o Paulo César Carpegiani ali, um pouquinho mais ao lado, Paulo Autuori. O sistema de som do Estádio Atlético Paranaense nesse momento anuncia a decisão dos clubes. A gente ouviu algumas vaias ali vindo das arquibancadas. E os jogadores nesse momento estão voltando para o vestiário. Ó, vergonha, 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 aos gritos de vergonha. Essa é a reação dos torcedores de Atlético e Coritiba nesse momento. A gente percebe muita indignação ali dos torcedores de Atlético e Coritiba com a não realização do jogo. Pra quem tá chegando agora, né, Felipe Rolim? Sim. Pra quem tá chegando agora... Vai que o cara tava na praia, tava num compromisso. Exatamente. No Facebook do Atlético Paranaense, no YouTube do Curitiba, no Facebook do Curitiba. Ligou pra ele, ele acessou ali pra ver quando ia ter a transmissão. Como é que tá o jogo? Se inscreveu no canal do YouTube, deu like lá na página do Facebook. Desde o meio da semana já sabia que o jogo ia ser transmitido no YouTube. Não houve nenhum conhecimento prévio de nenhum tipo de desautorização por parte da federação pra agora. Na hora que os times perfilaram, depois do hino tocado, o árbitro, vir o delegado da partida e dizer que o jogo não poderia acontecer em virtude da transmissão em conjunto das equipes. O Atletiba não está acontecendo até agora porque há um impasse entre os clubes e a federação local. Bruna Deltri. Giovanni. Estou aqui com o presidente do Atlético Paranaense, Luiz Salim, que ele vai dar aqui a conclusão final dessa história. Você está me perguntando se vai ter ou não vai ter jogo. Nós viemos aqui para jogar o jogo, né? Fez o TOS, né, como é chamado. Os dois clubes compareceram. Então não tem como você não ser punido com WO.
Infelizmente, eu falei com o juiz, né, da partida, no meu entendimento ele tem essa autoridade, mas ele me explicou de uma forma humilde, né, de uma obediência legal, que ele obedece uma ordem superior, então eu reconheci. Mas quis demonstrar a ele que seria interessante, né, às vezes algumas leis, elas não são éticas, entendeu? É um jeito para colocar a frustração desse público inteiro, como é que nós vamos fazer? Então, infelizmente, ele deu mais 2 minutos, né, e se retirou. Então, 99% a torcida está se retirando. Eu chego à conclusão que, infelizmente, não vai ter jogo por uma medida intransigente, por uma medida estreita, como eu falei. E isso nós vamos seguir, mas eu acho que está no momento da gente mudar, da gente enfrentar, ter o direito de resposta, ter o direito de tomar as decisões que são dos clubes, né? Porque só existe, né, o futebol pelos jogadores e existe o futebol pelos clubes, é onde eles, né, estão filiados e jogam por causa disso. Então não pode terceiros interferir no nosso mando. Mas vamos ver como é que vai ser o encaminhamento, isso vai ser uma discussão longa, mas eu digo assim, essa iniciativa pioneira, ousada, vai servir para o resto da vida, para o resto dos tempos que o Atlético e Curitiba, unidos, iniciaram um processo, né, silencioso como o Gandhi, de dizer não, não é por aí. Nós temos o direito de dizer não e decidir. E fica um alerta para os demais presidentes de clubes. Sigam o exemplo do Atlético de Curitiba. Vamos dizer não. É uma palavra simples. Muitas vezes é isso que a gente tem que fazer. Romper com essas coisas. Ainda ontem eu aprendi, né, com o palestrante que foi presidente da Confederação de Rugby. Vamos romper com o status quo. Né, o meu Patrício Sami. Eu aprendi ontem e estou reproduzindo hoje, Sami. Chega, não, rompemos com o status quo. E só mais uma pergunta. Você acha que a imagem dos dois times misturados dentro de campo, agradecendo a torcida, é um símbolo desse momento? É o símbolo da paz, é o símbolo da união, é o símbolo do entretenimento. As pessoas não perceberam, mas o Macedo, que representa o presidente, ficou cumprimentando os jogadores do Atlético. Eu fiquei cumprimentando os jogadores do Curitiba. É assim que nós vamos ver. É com essa união, é rompendo com esse tipo de coisa. Tá certo, obrigada. Eu só queria pedir desculpas, né, a toda essa torcida, né, que muitas vezes o pensamento imediato, curto, de pouca duração, né, eles não conseguem ver a repercussão que isso vai dar. Que isso é importante. É uma coisa simples não poder democratizar essa... É, imagem. Isso não é possível mais. Mas eu... Um país como esse que é democrático. Mas eu acho que é justamente o que eu ia falar. Eu acho que eles realmente estão entendendo, porque nesse momento eles estão tocando lá, estão comemorando de certa forma. Lógico que frustrados por não terem visto a partida, mas enquanto alguns se retiram, alguns estão, continuam ali fazendo uma festa por esse momento. É isso, né? É uma forma até de protesto, de poder comemorar. Isso ninguém tira o nosso direito de comemorar e de tomar uma decisão que eu acho super acertada. Tá certo. Vou pedir para o nosso cinegrafista fechar lá na torcida. Você consegue, por favor? Fechar na torcida que, nesse momento, continua batucando e comemorando. Enquanto isso, alguns torcedores aqui também aplaudem o presidente do Atlético Paranaense, que está deixando o campo. Ô, Bruno, eu queria que a nossa transmissão voltasse com aquela imagem ali. Eu acho que aquela imagem ali, ela é simbólica, né? Os jogadores desceram para o túnel. E quando eles voltaram, essa imagem aí, ó. O vice-presidente do Coritiba à esquerda do seu vídeo, o presidente do Atlético Paranaense à direita do seu vídeo, ó. Os jogadores sobem intercalados, sobe um do Atlético, um do Coritiba, um do Atlético, um do Coritiba. Eles vão de mãos dadas no círculo central do gramado, de mãos dadas, eles acenam para os torcedores ali, eles agradecem o apoio, a presença dos torcedores no estádio Atlético Paranaense nesse domingo de Atletiba.
e voltam para o vestiário. Então nós não teremos o clássico entre Atlético e Coritiba válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. Para quem está chegando agora nos canais de Atlético e Coritiba no YouTube e nas páginas do Facebook também, é em virtude da nossa transmissão aqui, a transmissão que os clubes estão realizando nesse momento nos seus canais no YouTube e nas suas páginas no Facebook. A Federação Paranaense de Futebol, ela simplesmente não admitiu a decisão tomada pelos clubes de mostrar o jogo pela internet e por esse motivo pediu ao árbitro que não autorizasse o início do jogo válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. É assim, Felipe Rolim? É assim, sábias as palavras do mandatário do Atlético Paranaense, levou até o fim a sua argumentação e diante de uma imposição obtusa, como ele classificou, ele tentou de todas as maneiras, não houve brecha, também não quis partir para o enfrentamento puro e simples do jogar por jogar. Foi até onde pôde, com a parceria do vice-presidente do Coritiba, com a demonstração de querer jogar dos técnicos, dos jogadores, com o protesto das arquibancadas. E eu acho que não dá para encarar como uma derrota. Houve a tentativa, ficou muito claro que há uma outra via para se transmitir o jogo e os clubes saem mais unidos dessa tarde. Concordo contigo, não pode ser encarado como uma derrota, né? Não teve jogo, mas os clubes deram um passo e foram pioneiros, né, nessa decisão de tentar mostrar o Atletiba aí através da internet, dos seus canais no YouTube e no Facebook também. Baixar a transmissão e começar a partida. Exatamente. Mas resistiram fiéis àquilo que eles consideram o certo, aquilo que eles consideram o verdadeiro, aquilo que eles consideram a melhor decisão agora para os clubes. Não houve jogo porque os clubes não arredaram pé. Os clubes não quiseram ter o jogo sem que houvesse a transmissão em suas páginas oficiais do Facebook e do YouTube. Ô Felipe Rolim, vamos falar um pouquinho da semana aí de Atlético e Coritiba, já que não tivemos jogo pelo Campeonato Paranaense. Vamos começar pelo jogo do Atlético, que entra antes em campo, né? O jogo é quarta-feira, vale uma vaga na fase de grupos da Libertadores contra o Deportivo Capiatá, que deu muito trabalho pro Atlético em Coritiba no jogo da ida, no empate em 3-3, né, Felipe? Deu trabalho pro Atlético, é um clube que se aproveitou muito da bola aérea, da bola alçada. O Atlético teve alguns problemas de execução no seu setor defensivo, um setor que é treinado e retreinado pelo Autuori, que traz a defesa zonal para o Brasil, que tem uma maneira que dá para chamar de mais moderna. Eu não gosto de dizer que alguma coisa é moderna, ultrapassada, mas de vez em quando a gente tem que levantar a bandeira do estudo no futebol. E o Autuori começa esse ano tendo que retrabalhar principalmente a parte defensiva. Parte ofensiva, bem, acho que o Atlético tem totais condições de sair do Brasil, ganhar o jogo do Capiatá e ir para a fase de grupos da Libertadores. Muito bem, já a gente fala do Coritiba e do jogo contra o Asa de Arapiraca, quinta-feira pela Copa do Brasil. Antes vamos voltar pro gramado, a gente tá vendo imagens da torcida do Coxa ali, né, com a batucada ali, deixando o espaço reservado à torcida visitante. O pessoal tá saindo do estádio porque, infelizmente, não tivemos a realização do Atletiba. Vamos voltar pro gramado ali com a Bruna Deltri. Giovanni, uma informação interessante, eu conversei com os policiais que estão fazendo a segurança aqui dessa partida e eles falaram que as torcidas saíram juntas aqui do estádio sem nenhuma confusão. A gente sabe que torcidas rivais, né, confusões são comuns nessas partidas, mas hoje parece que todo mundo deu as mãos mesmo, né? Todos deram as mãos em prol dessa causa, os torcedores saem tranquilamente por aqui, a torcida organizada estava retirando ali as últimas bandeiras, estão deixando aqui o estádio nesse momento e os policiais estão surpresos, nenhuma confusão aconteceu na saída aqui do estádio. Que legal, hein? Baita notícia, Bruna. Bom demais saber que os torcedores deixaram o estádio em paz aí e já estão rumando para suas casas aí, claro, né? Ó, tem muita gente ainda recolhendo as suas faixas aí, né? O torcedor do Atlético Paranaense está ali, está recolhendo as faixas. O pessoal tá voltando para casa aí porque amanhã é dia de trabalhar, né? E no meio da semana os times têm jogos importantes também. Ô Rolim,
Falamos já do Atlético Paranaense, o jogo da quarta, né? O jogo que vale vaga na fase de grupos. Lembrando que quem passar, né, de Atlético Paranaense e Deportivo Capiatá vai entrar no grupo 4, que tem Flamengo, tem São Lourenço e tem Universidade Católica do Chile. E olha aí essa imagem, Rolim. Olha que imagem bacana ali, né? Muito legal. Muita gente, olha ali, ó. Vendo, acompanhando a nossa transmissão pelo Facebook e também pelas páginas oficiais dos dois de Atlético ali. Gente Paranaense acompanhando pelo Facebook e pelo gente acompanhando pelo YouTube. Exatamente, a gente viu acompanhando ali tanto pelo YouTube quanto pelo Facebook. Mas vamos falar do Coxa. Coxa joga na quinta, o jogo é no Couto Pereira, 9:30 da noite, pela Copa do Brasil, contra o Asa de Arapiraca. O Coxa, que não passou tão tranquilo assim pela primeira fase, né? Passou com aquela vantagem passou do empate. Passou com empate fora de exatamente. Casa. Exatamente. Kleber até perdeu um pênalti no jogo. Foi contra o Vitória da Conquista. Empate em 1-1. O Coxa acabou se classificando e agora pega o Asa na quinta-feira. Lembrando que nessa segunda fase a gente continua com um jogo único, mas em caso de empate a disputa vai para os pênaltis. É, o Coxa empatou com o Bode, né, como é carinhosamente chamado o Conquista. Pega agora o Asa, né, o gigante, o fantasma. Que bom que joga em casa, porque jogar no Fumeirão, para quem não está acostumado, é sempre complicado. A torcida do Asa lá faz uma festa muito grande. O gramado, a gente nunca sabe como é que vai estar a condição. Então, o Coritiba tem uma chance grande de passar. Joga em casa. O Asa tem também duas frentes no estadual e na Copa do Nordeste, um time também que está em formação nesse início do ano, e o fato de jogar em casa ajuda bastante o Coritiba. O Carpegiani tem mais aí uma oportunidade de tentar achar o seu 11, tem mais uma oportunidade de dar jogo para alguns jogadores que até iriam estrear hoje, né, e infelizmente não puderam. Vamos ver se o Daniel é regularizado até lá, mas o Coritiba tem chances grandes, tem até um pouco de favoritismo por jogar em casa diante do Asa, Giovanni. Muito bem, torcedor deixando a Arena da Baixada em Coritiba. Hoje deveríamos transmitir aí o primeiro Atletiba de 2017 entre Atlético e Coritiba, expectativa grande. Atlético aí, o seu time alternativo, o seu time que disputa o campeonato estadual em campo. Coritiba com o que tem de melhor, com algumas estreias. Deveríamos acompanhar aí o primeiro Atletiba de 2017, mas infelizmente, né, os times não jogaram a partida por conta de uma decisão da Federação Paranaense de Futebol, que pediu ao árbitro que não autorizasse o início do jogo por conta da transmissão que os clubes resolveram fazer nas suas páginas oficiais no YouTube, nos seus canais oficiais no YouTube e nas suas páginas oficiais no Facebook. Então a federação determinou, Giovânia. O árbitro não autorizou o início do jogo e por isso nós não tivemos o primeiro Atletiba de 2017. Bruna Deltri. Olha, eu acabei de elogiar, mas agora eu vou ter que passar a informação para vocês que está acontecendo confusão lá do lado de fora. Estou escutando bombas, balas de borracha daqui. Realmente, os policiais passaram por aqui falaram que a coisa está ficando feia lá fora. Eu vou tentar buscar mais informações lá do lado de fora. Tá certo, Bruna. Bruna Delta trazendo informações aí no encerramento dessa nossa transmissão. Atlético Paranaense e Coritiba. Jogo do Campeonato Paranaense. Clubes fazendo história, quinta rodada do Campeonato Paranaense. Nós tivemos aí, o Atlético jogou 3 partidas até agora só pelo Paranaense, 10º colocado na tabela de classificação com 2 pontos ganhos em 3 jogos, e o Coritiba segue aí na quinta posição, fez 4 jogos, um jogo a mais do que o Atlético, tem 7 pontos na tabela. O Coritiba está um pouquinho melhor na tabela de classificação. Felipe Rolim, grande abraço, um Giovanni prazer Martinello. Tê-lo com a gente aqui nessa transmissão para os canais oficiais do YouTube de Coritiba e Atlético Paranaense e também para suas páginas oficiais no Facebook. Prazer foi todo meu, Giovanni, um abraço para você, um abraço para Bruna Delta, para todos os outros profissionais envolvidos. É a minha reverência aos mandatários de Atlético Paranaense e Coritiba, que não arredaram o pé, que tiveram altivez na decisão de hoje e que tudo dê certo do lado de fora do estádio. A gente sabe que é complicado, não é de hoje, problema de segurança no Brasil inteiro, mas que as pessoas que estão voltando para casa sejam iluminadas. Giovanni, boa tarde. Muito bem, vamos relembrar aqui então, né? Era para a gente estar acompanhando aqui o Atletiba, o primeiro de 2017, válido pela quinta rodada do Campeonato Paranaense. Mas, infelizmente, a Federação Paranaense de Futebol não aceitou
que os clubes mostrassem o Atletiba através dos seus canais oficiais do YouTube e das suas páginas oficiais do Facebook. E o presidente da Federação Paranaense de Futebol pediu ao árbitro Paulo Roberto Alves Júnior que não autorizasse o início do jogo. E por isso nós não tivemos Atlético e Coritiba. Vamos acompanhar agora quais vão ser os desdobramentos, né? Você pode continuar ligado nos canais de Atlético e Coritiba no YouTube, nas páginas oficiais do Facebook, que ali você, torcedor, vai ter as informações dos desdobramentos da não realização no jogo deste domingo no estádio da Arena da Baixada em Coritiba. Muito obrigado a quem acompanhou essa nossa transmissão ao vivo e quem deixou a sua opinião também através do YouTube e do Facebook. Um grande abraço e até a próxima. Devagar hoje, né? Uou! Como que eu vou reiniciar? Maravilha, foi. Foi. Uhum. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Acabe com a instabilidade da sua conexão com Copel Fibra e tenha velocidade de download igual a de upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar.